Neles, garoto. Vai crescer.
Vai crescer, rapaz. Calma. Ah, garoto, que bicho bonito, hein? Vamos soltar, né? Pra ele crescer mais ainda. Eita, foi embora. É só ele. Aê, seu JF. Flex neles. Hoje arrebentando nos badajinhos. Esse foi devagarzinho. Podia ter filmado de badago. Eles são putos. É só ele. Aê, seu JF. Flex neles. Hoje arrebentando nos badajinhos. Esse foi devagarzinho. Podia ter filmado de badago. Eles são putos. Olha a balinha aí, ó. Na cor que o Diego gosta. Flex neles, garoto. Ó. Vamos medir, vamos medir. Vamos medir. Medir na régua do senhor Nakamura. 0,37 centímetros, hein? Que beleza, hein? Ó. Brigar aqui em cima. É o saltão. Outro badejinho. Olha o camarão qual é. Flex. Tricolor, como diz meu amigo Diego. Ah, molecão, ah, molecão.
Deu nem tempo. O cara é bom demais, rapaz. Tá vendo aí, JF? Que isso, cara? Agora é um badejo! Olha um badejo aí, JF! Ei. Esse eu não vou nem fotografar, já tenho foto com. Já tenho foto com